Bom dia, estou aqui no nosso cantinho do café, bora sair, daqui a pouco a gente já tá por lá. E você aí, está sentindo falta dos é, Diary Vídeos? Eu também confesso que eu tentei parar um pouquinho com os diários só para gente dar uma olhadinha em coisas aqui e eu tô sentindo falta de gravar esses diários para vocês. E eu sei que a galera curte, então hoje a gente vai ter um diário bem legal, longo e gostoso. Então antes de mais nada, quero convidar você para deixar o seu like nesse vídeo. Não esquece de se inscrever aqui no nosso canal e ativar o sininho de notificação para não perder os próximos conteúdos. Hum, café está tão bom e tão cheiroso. Ah é, se você quiser comprar uma planta carnívora, você tem que entrar no nosso grupo de vendas ou esperar a gente atualizar o catálogo. É só clicar no link que está na descrição desse vídeo. Você vai clicar no link... E aí, automaticamente, você vai escolher entrar num grupo de vendas. É só entrar lá e aguardar. As vendas acontecem sempre de quinta, sexta e sábado. Os envios são feitos todas as terças-feiras. E o pagamento pode ser feito até as 10 horas da noite do domingo. Até as 8 horas da noite do domingo. <laughs> Combinado? Bora lá, vamos pegar a estrada? Eu vou terminar de tomar o meu café e você vem comigo. Vamos? E adivinha quem vai junto com a gente sempre, gente? Olha lá, minha parceira de trabalho. Fala baixinho que a gente tá mal na agora, agora. É, Vem, bora. Bora. <laughs> gente, sabe o caminho, né? Onde você vai? Onde que você vai? Fala aí. É na casa da tá, vovó? É, é mexer com as pantinhas? Fala bom dia, pessoal. Bom dia, pessoal. Vocês estão tá bem? Então, bora. Bora então, gente. Vocês vão ver, a hora que abre o elevador, ela já sabe o caminho, ó. Quer ver? Eu não preciso nem falar para onde eu vou. Ela já sabe. Tem dois caminhos. Ela pode ir pro banheiro, né? Onde os cachorros vão. E ela pode ir pro carro. Que é onde a gente vai mesmo. Aí, só porque eu tô filmando hoje, ela vai. Vem oh, aqui. Bom dia, tudo bem? E ela vai sozinha. Vem cá. bom dia, obrigado. Olha ah lá, gente. Fui. Esse trajeto aqui geralmente eu deixo ela solta. Só para ela chegar no carro mesmo. Não pode cachorrinho sem coleira. Eu acabei de ver um. um muso. Um, um. Espera aqui o papai. Vem aqui. Espera aqui, porque eu tenho o carro. Pensando numa virada de tempo, gente. A gente estava cozinhando anteontem. Anteontem a gente estava cozinhando com 38 graus. Foi o dia mais quente do mundo, no rio do mundo, <laughs> o dia mais quente do ano, 38 graus, no rio fez rio 40 graus, e a gente hoje aqui na, na, eu moro em Mogi das Cruzes, está fazendo pasmem 14 graus. Meu Deus, é mentira! Não olha lá, não. olha o termômetro do carro lá, ó. 14 graus, gente. É de brincadeira, não é? De 38 para 14 em dois dias, vocês vão falar que o que eu falei sobre amplitude térmica ainda é mentira. <laughs> não, isso não existe não, para você que está aí em Portugal, um abraço Portugal. Para os meus amigos portugueses, eu nossa gente, eu descobri uma audiência incrível, um número de pessoas incrível que assiste a gente de Portugal. É, um abraço a todos os brasileiros, a todos os portugueses, a todos os países que é, falam português. Um forte abraço nosso! Se você é de algum país que fala português e não é do Brasil, comenta aqui embaixo. Eu sou da Angola, eu sou. como é que chama aquele lugar da China? Tem um lugar na China que as pessoas falam português também. É... Se você é de Portugal, comenta aqui. Comenta a cidade que você é de Portugal. Lisboa, você é do Cabo. Da onde que você é? Você é da região região das quintas, das vinhas, então? Comenta aqui pra gente, tá bom? E se você é de São Paulo, se você é do Brasil. Fala pra gente também de qual cidade você está falando, de qual cidade você comenta, tá bom? Comenta aqui o nome da sua cidade, seu nome. Oi, eu sou da cidade de tal. Sejam bem-vindos ao universo das carnívoras, tá bom? Vai ser um prazer comentar o post de vocês hoje aqui. Então sejam é, muito bem-vindos e convidados a participar desse dia com a gente. Não vou filmar a estrada porque uma, está chovendo, duas, vou pegar a estrada de barro e o carro pode patinar e eu e eu quebrei o diacho do suporte, ó, gente. Olha só a desgraceira que é, você compra esse negócio aqui ó, esse negócio velho ó, tive até que colar a outra parte porque ele quebra ó, na trepidação, isso aqui é horrível, não compre isso ó, isso é uma bosta, literalmente, vou ter que colar com Super Bonder porque o, o serviço é vagabundo né, e aí agora eu tô sem suporte ali pra pôr, então é por isso que eu não vou filmar, não, não pode ficar com o celular na mão. Tá bom? Então bora lá, um, dois, três, pela mágica da câmera, que, que maravilhoso! Eu queria que fosse assim, acordar, um, dois, três, pela mágica da câmera. Bom dia, já tô lá. No... Então vamos lá, pela mágica da câmera, um, dois, três e roda! E muito bom dia oficialmente para todo mundo. Salve! Hoje é dia de você comprar uma planta carnívora no grupo de vendas, gente. isso É muito legal. Uh, eu vou explicar uma coisa bem interessante para vocês. Ah, nossa. Achei o ninho do Tier Sangue. <laughs> e, a, e a pombinha querendo. Nossa, que pombinha mais safada, querendo roubar até, a, até o musgo do, do, do ninho do Tier Sangue. Nossa! Bicho do demônio. Então vamos lá, gente. Vou explicar uma coisa para vocês. Tem gente que é, às vezes entra no nosso grupo de vendas e não sabe como é que funciona. Ou vai direto no catálogo. Gente, o melhor jeito de comprar é pelo grupo de vendas, tá? Lá no grupo de vendas. Você tem a oportunidade de escolher as plantas na hora que elas são postadas. Mas quem vem primeiro? O ovo ou a galinha? O que vem primeiro é o grupo de vendas. Tá? A gente lança no grupo de vendas. O que não é vendido durante a semana vai para o catálogo. Combinado? Ah, o que não é vendido durante o, o dia vai para o catálogo. E aí, até virar o dia, se for vendido tudo, continua, sai do catálogo, se não fica lá. Tá bom? As vendas acontecem de quinta. Sexta e sábado. Aí o que, que acontece? A gente só vende quinta, sexta e sábado. Mas se você quiser comprar pelo catálogo, você pode. Só que aí vem uma questão: você comprou pelo catálogo? Aí ah, eu entrei na segunda-feira no catálogo do Rafa. Na segunda-feira. Escolhi um monte de planta. Ele já vai me enviar na terça? Eu não, não vou te enviar na terça-feira já. O seu pedido já está para a próxima remessa. A nossa remessa vai de segunda a nossa semana, vai de segunda a sábado. Tá oficialmente falando, então de segunda a sábado eu coleto todos os pedidos. Depois, no sábado, eu faço o fechamento do pedido. Aí, na... no domingo, eu consolido todos. Na segunda, eu preparo as caixas. E na terça, só que eu faço as postagens. Entendeu como é que funciona? entendeu então se você pedir na segunda de todo jeito eu só vou postar na terça da semana seguinte se você pediu na terça na terça da semana seguinte na quarta na terça da semana seguinte ai Rafa mas eu paguei na segunda não dá para você enviar no dia seguinte não sabe por quê todas essas plantinhas que vocês estão vendo aqui elas ficam na no tempo no sol então elas estão com radiação solar elas acumulam caloria se eu pegar a sua planta daqui e já enfiar na caixa lá, sem ela passar por um período de descontaminação, o que vai acontecer é que quando eu colocar essa planta na caixa, ela cozinha. Ah, mentira, isso não tem base. Tem sim, gente. A gente já teve vários problemas aqui que a gente enviou as plantas e infelizmente chegou preto, chegou queimado. Várias vezes já tinha acontecido isso. Então, a partir de então, a gente reduziu o nosso número de percas assim para quase zero a menos que demore muito tempo, porque a gente já separa as plantas ali na mesa, aqui em cima, tudo fora do sol, já para ficar livre dentro da estufa, então dentro da estufa elas ficam lá e aí acabou o problema, combinado? Então é só entrar no nosso grupo de vendas e aguardar, ah é, ele fica fechado, como é que funciona isso? Para você pedir você tem que é, escolher a planta que está lá, eu postei, aí você clica em cima da foto e responde no particular com eu quero, aí eu anoto o seu pedido. Ah, eu pedi na quinta, pedi na sexta e no sábado. No domingo eu faço seu fechamento. Você pode pagar até domingo às 8 horas da noite. Tá bom? Legal? Bom, gente, isso pro caso de você estar vendo esse vídeo agora em 2024. Não sei como aí em 2032 está acontecendo. Tá bom? Então talvez em 2032 você já consiga vir comprar pessoalmente. Né? Será? Será que em 2032 os carros voam? De volta para o futuro, lembra? Eu vivi o dia do De Volta para o Futuro. Que eles falam lá é de 2018, do dia 2015. Eu não lembro mais, mas eu vivi esse dia. A data que é mencionada do Dr. Emmett Brown, lá, do futuro do, do Martin, eu, eu, eu estive neste dia. E não, os carros não voam, não existem cassinos desse jeito, igual eles colocaram lá. Cara, que bacana, né? Tá aí. Nosso jardim incrível. O que, que eu vou fazer hoje? Separar essas maravilhas para venda. Algumas, né? Olha, gente, que imagem chocante, né? Olha. Dá até um, um negócio assim, né? Não parece coisa que não é do Brasil, assim. que Você fala, Ai, mas por que no Brasil não pode ter planta assim? Pode. Mas é que a gente vê tanto desses jardins nos Estados Unidos, né? Que a gente não imagina que no Brasil. Alguém consiga fazer estruturas semelhantes. E às vezes nem eu acredito nas estruturas que eu tenho. <laughs> aí, nossas plantas começando a crescer. Graças a Deus que prosperem e se multipliquem em nome de Jesus. Olha aí quanta planta legal. Olha aqui as leucófilas que foram separadas essa semana para a galera. Quem comprou leucófila comigo, tanto da tamanho P, que é essas assim, não. isso aqui é leucófila tamanho P isso daqui é leucófila tamanho M, ó. Ela já é um pouquinho maior, ó, para você ver a comparação. Aqui, ó, uma com a outra, tá? Ó, dá para entender, né? Ó. E essas daqui são as leucófilas de tamanho G, cadê elas? Aqui, ó. De tamanho G, que aí já é, ó, são plantas que têm uma coroa mais robusta, né? Uma planta mais definida, né? São as de tamanho G. São preços diferentes também. Tá? mas cada uma no seu quadrado. Importante é, é ter uma sarracênia. legal, né? E é claro que eu tô de blusa. Gente, tá muito frio do nada, né? Baixou para 12 graus na região. Tá 12. Vocês acreditam? 12 graus? Nem eu tô acreditando que tá 12 graus andando aqui no meio. Que agora virou um labirinto. Tem um, dois corredores. Tá bom. O terceiro lá, com a beirada lá tem dois corredores. Interessante, né? Agora ficou legal. Às vezes eu ando aqui, eu, eu não acredito nas minhas plantas não. A umidade atrapalha algumas coisas das plantas, principalmente as dioneias, não conseguem polinizar as flores, porque molha é o pólen. Vocês acreditam? Essa geada de manhã, essa chuva, essa garoa de manhã às vezes, essa garoa, não geada, garoa de manhã molha é o pólen. E o pólen molhado, <laughs> mofa. Ah, é horrível quando não sai sol, perde toda a floração do dia, toda. Flor perdida, flor perdida, flor perdida, perdida. Ó, flor perdida, perdida, que não vai ter polinização, não poliniza, né? Olha aí. Olha, gente, essa, essa dioneia com essa cara diferente que vocês estão vendo aí, já dá pra ver, né? É a Yellow Giant, olha aí. Ela é a nossa dioneia gigantesca. Ó. Isso daqui nem era para dar dano, acho. Floral. Sabe o que eu vou fazer? Eu vou cortar, mas eu não vou cortar com a unha, não, porque senão eu vou fechar a armadilha. Vamos pegar aqui uma tesoura. No meio da minha bagunça, organizada. TDAH se organiza na bagunça. <laughs> Tem algum TDAH aí? De verdade, diagnosticado. Não vem com essa, não, que a sua mãe falou que você é, que é mentira. Ai, olha, caiu no meio do. Na hora que eu puxar vai fechar, quer ver? Um, dois, três e. Ah, não fechou! <laughs> uh, quase! Eu não queria fechar a armadilha mesmo. Olha que lindo! Fantárdigo, né? Fantárdico! Uau! Muita coisa legal para mexer hoje e eu tenho que tomar meu rumo, senão eu fico aqui conversando com vocês. Vocês já estão com a vida ganha, né? Vamos cortar mais uma haste aqui. Ó. Ai, por que, que ele está cortando a haste? Deixa a da dar flor, coitadinha. Não, eu não quero flor de dioneia, não quero semente. Semente aqui em casa é pipoca. Eu estouro elas e faço, jogo no pão, gergelim. Eu faço receitas com, com semente de dioneia. O que mais que eu faço? Com, é... Eu tomo um banho, <laughs> faço sabonetes e ervas. <laughs> Sabe por quê, gente? Eu não, eu não vendo mais sementes eu ofereço aos amigos e vendo apenas para pessoas de muita confiança. Sabe por quê? Acontece um negócio que é o seguinte, eu nem queria entrar nesse assunto, mas eu vou falar porque é importante sempre falar. Algumas pessoas acham que o fato delas estarem pagando, elas têm o direito de falar com você do jeito que ela acha que ela pode. Isso é muito sério, tá? Isso acontece em todos os lugares. Eu garanto que tem gente aqui que acha que porque paga uma empregada doméstica ele pode falar com ela do jeito que ela quiser, tratar ela do jeito que ela quiser. Opa, tem lugares aí que é, a a pessoa né não pode se alimentar dentro da casa. É um exemplo. Eu tô dando um exemplo. Oh nossa, mas que quando que chegou nisso? Não é só para você entender que existem pessoas mal educadas no nível máximo de mal educado. E esse tipo de pessoa é o tipo de pessoa que acha que porque pagou por uma semente, ela tem que germinar obrigatoriamente, mesmo ele fazendo um serviço de bosta, literalmente um serviço cagado. E olha que tem gente que se acha assim, o pá, e ele faz um serviço realmente de bosta, literalmente na hora de germinar. Não sabe germinar do jeito nenhum, não germina uma semente e aí sabe o que a pessoa vem e faz? Fala que a culpa é minha. E aí por conta dessas pessoas que não são poucas, e não são pessoas ocultas, são pessoas que a gente até conhece. É que eu parei de vender sementes, porque eu vendi uma vez sementes para uma pessoa e a pessoa voltou falando: Nossa, não germinou nenhuma, que absurdo! E era semente fresca. E aí você vai ver como que a pessoa tentou germinar, pelo amor de Deus. E aí você vai falar para a pessoa que ela está errada, ela fala: Imagina, porque eu, entendeu? Aí por conta disso, como eu não gosto de ficar com os outros na minha cara, então eu larguei, deixei quieto. Outra questão é, ai Rafa, então se você não vende, então doa. Eu não dou, sabe por quê? Porque também tem gente que é folgada. A gente faz a doação das sementes, a gente já doou para muitas pessoas. Teve gente que não voltou para agradecer até hoje. Recebeu como se fosse uma obrigação de eu ter mandado. Mandou porque quis. Ah, ah, ah. Teve, teve várias pessoas assim. Teve gente que eu mandei semente e a pessoa reivindicou o dinheiro da semente que foi dada de graça de volta. Ô oh, Rafa, tudo bom? Sabe aquela semente que não germinou? Aí eu falei, oi, ela é, então nenhuma germinou. Eu queria saber se você vai me mandar o valor da semente, já que você me mandou de brinde, me manda o valor de volta dela. Eu Falei, mas você não pagou nada pela semente, não. Então, mas já que era um brinde, eu queria receber o valor da semente de brinde de volta, assim. Eu falei, mas você não pagou. Então, mas já que você me mandou de presente, quanto que custa o pacote de semente? Me manda outra coisa no lugar do brinde. Esse nível de pessoa aí, cara, tem isso, tem e tem muito mais, tem piores. Tem gente que a gente fala assim: eu vou te mandar uma semente de brinde. Ah, tá bom. Ó, eu quero de B52. Eu quero de Southwest Giant. E eu quero semente de. É, a pessoa escolhe. Tem gente que pergunta: posso escolher qual semente? Cara, se eu falei que eu vou mandar de presente, eu posso te mandar semente de caqui. Entendeu? É esse nível. Então, gente, como eu eu não tenho filtros, e para evitar que alguém leve um tiro, eu. Resolvi não vender mais sementes, nem doar, nem emprestar, nem fazer rituais com as sementes mais. <laughs> então é isso, essa é a história das sementes, tá? Olha só que lindo! Sarracênia leucófila com purpúria. Essa daí é a Sarracênia que ela é a nossa Sarracênia favorita. Por conta de vários fatores, por ser a nossa primeira sarracênia, por ser a sarracênia mais bonita que eu tenho aqui mesmo, assim, não não mais do que a KGR, né? Mas ela é fácil de cultivar, ela tem esse babado branco, né? E ela é muito bonita mesmo. Eu ainda quero fazer uma leucófila com purpúria white, que é uma leucófila com purpúria branca. Essa daqui é uma sarracênia ainda é, em estado de avaliação. Essa planta só existem, acho que, três ou quatro. E com dois cultivadores especificamente, eu e mais um. <laughs> eu e casca de bala, só. Não tem mais ninguém que tenha essa. Olha aí que linda, tá? Essa é uma sarracênia muito específica, especial e com essa coloração que não existe por aí. Então, é, já dá para saber. E antimão, olha lá, não reproduz, não dá muda igual o pessoal espera que dê. Ai, nossa, vai Deve ter uma baciada dela aí. Nada lá, ó. Olha lá. Quase não dá muda, só tem uma frente de crescimento, ó. matinho na cena aqui. Uma frente de crescimento. Não tem brotação lateral. Não tem brotação superior. Mesmo a gente descascando ela, ela não deu é, brotação superior. Aqueles cavalos que a gente fala, que é o efeito do, do trabalho que vocês já fizeram. E tem várias plantas que são assim, ó. Essa daqui também, ó. Foi feito descasque, ó. Exposição das gemas de crescimento e ela não brotou na parte superior, tá? Existem, é, isso é uma técnica que a gente utiliza aqui e que possui resultados. Essa daqui deu, ó, tá vendo? A gente descascou, expôs algumas gemas automaticamente quando você descasca e expõe as gemas, ela costuma brotar, ó, brota. A gema que fica exposta ao sol ela brota dessa raizinha, ó. Vai acontecer isso, ó, tá vendo? Na maioria das vezes é assim que a gente consegue mudas. Até porque se você largar desse jeito aqui, ó, a chance de você desenvolver um fungo na sua planta é muito grande. Então o que a gente faz é isso aqui, ó. A gente remove as cascas e aí passa a não ter mais problema com essa sarracenia. Legal, né? Agora a gente começou a venda das das droseras no grupo de vendas e o pessoal lavou a mão aí. Aproveitou realmente Bastante planta legal, Droseras, né, essas filiformes florida red, de longe são as plantas assim que eu recomendo todo mundo ter. Cara, quem não tem drózera num cultivo, eu acho assim, eu né, eu teria todas as espécies de plantas carnívoras no meu cultivo. Ai, mas eu moro num apartamento, cara, eu teria uma pelo menos, para saber como que é, para saber como... Ah, morreu, tenta de novo, tenta achar um meio. Cara, você não vive no mar, vive? Não. Você mora numa lagoa? Não. Você é um sapo, uma perereca? Não. E você tem o que na sua casa às vezes? Peixe? Não tem? Ué, mas peraí, onde você quer chegar com isso? Ué. Você tem o um peixe na sua casa? Você não tem? Você não compra um aquário? Você não compra substrato? Você não compra luz para ele? Hã? Você faz um monte de... Gente, acabei de ver um lagarto enorme. Ele se assustou comigo e pulou. Vamos ver se eu acho ele. olha lá. Ah, não, não era, o, não era o lagarto, era o. <laughs> era o. Era o. O sabiazão, mano. Eu vim procurando lagarto no sítio, mas Difícil achar os teus. Então, gente, você não tem tudo isso para ter um peixe? É. É mesmo, o mesmo conceito. É um, é um ser que não faz parte da sua casa e você comprou coisas para adaptá-lo à sua casa. Tem gente que cria pogonas que é aquela lagartixa é, americana, né? Que eu acho fantástico. Ela tem uma carinha linda. Eu adoraria ter um pogona. Eu vou ter um pogona legalizado quando eu tiver o meu escritório do Universo das Carnívoras. Eu vou ter um pogona. Eu já coloquei isso, é certeza. Aquela lagartixinha com é aquela cara mais fofinha do mundo. Vou ter. E aí, é, para ter um pogona você precisa do que? Luz. Quente, porque ele precisa de calor, você precisa de insetos, você precisa de uma área específica para ele. Água é a mesma coisa para você ter uma planta carnívora, você precisa de coisas para ela. E aí, às vezes, você mora num apartamento, tem um aquário, mas não tem uma planta carnívora, que é mais fácil ainda. Ah, mas não tem, não tem sol aqui. Compre uma lâmpada grow para você cultivar. Faz um mini terrário, faz uma banca. Olha que ideia legal! Ó, olha que ideia legal. Você não quer ter isso aqui tudo, né? Não quero, Rafa. Mas cria um canto que seja um templo para você. Um lugar para você meditar, para você olhar suas plantinhas. Compre uma bacia dessa, sem furo, tá? Põe uma drósera, põe uma sarracenia, põe uma dioneia, põe uma nepentes compra uma lâmpada, põe em cima para elas tomarem a, a luminosidade, para ver como elas se desenvolvem, aprende sobre elas, tá úmido demais, vou fazer diferente, vai desenvolvendo, vai estudando, vai analisando, vai olhando, vai aprendendo. Cara, no final, eu garanto que a experiência vai ser tão incrível que talvez, talvez você descubra que você tenha mais aptidão para isso do que você imaginava. E é por isso onde eu queria chegar, né? As pessoas não compram, às vezes, dróseras, porque acham que não cabe num apartamento. Não, não seria legal ter num apartamento. Cara, drósera é a coisa mais legal do mundo. E ela é um controlador biológico incrível de fungos gnats também, tá? Aquele bichinho que ataca as nossas plantas carnívoras. Opa! Com certeza, olha aí, ó. Isso daqui é uma Filiformes é, Tracy, né? Olha aí que linda aquela cheio de inseto eu tenho essas moitonas aqui ó cara inseto aqui no... e olha que tem pernilongo para caramba elas pegam mesmo ó. filiformes eu recomendo ter uma filiformes e é tão barato gente 9,90 custa uma plantinha dessa 9,90 você leva uma filiformes para tua casa e vai dar semente para caramba e aí depois você vai ficar multiplicando planta aí meu é incrível ter droseras se eu recomendasse Drosera filiformes Capensis, que é essas aqui, ó, que tem esses bracinhos mais assim, né? Drosera burmani Intermédia, olha as intermédias, olha que lindo. Olha, eu vou dar um zoomzão assim, ó, pra você ver. Não parece um colar, não parece um, umas pérolas, um colar de pérolas, não, né? Mas não parece umas pérolas. Esse orvalho que fica em cima dela. Em alguns lugares o pessoal chama ela de orvalhinha, porque ela fica com essas gotículas e o pessoal acha que são gotas de orvalho né aqui ó é como se fosse um pântano, eu tenho tudo deózara de, de Oneia tudo enfiado tudo junto não vou nem gravar com o microfone tirei o microfone para fazer esse vídeo aqui porque tava ali a piscina tá suja tá vindo do inverno piscina do inverno eu não limpo no inverno aí eu deixo até ficar verde que eu consigo fazer a mágica aí eu todo dia eu vim aqui fazer isso aqui um dois três e vem ai vem cá meu amigo eu tô tentando te ajudar cara Aí, ó. <laughs> Fala salve pro pessoal. E aí, galera do YouTube? Já se inscreveu? Você não se inscreveu ainda? Bem inscrito? Ai, caiu. Desculpa. Vai. Vai com Deus. E <laughs> aí, aí, eu salvo essa apaiada aqui. Tudo eles caem aí. Eventualmente, aí, se a gente não salvar, eles morrem afogados. Não tem jeito, né? Tem, tem, tem sapo, tem bicho, tem cobra, tem rato, tem tudo que aparece por aqui. Pensa no lugar, no meio da mata, gente. Eu vejo coruja, eu vejo cobra todo dia, praticamente aranha, eu vejo muguerço. Aí ah, eu, eu acho mais acho legal, Que tem coisa que eu falo errado porque eu gosto de falar errado. Ah, é para parecer fofo. Não, é pra, porque eu gosto de falar errado. Errado nós fala porque é, formado nós é. Entendeu? E aí eu, eu passando numa feira, eu passei assim do lado de uma flor. Falei assim, olha amor, uma planta muguerço. Aí a mulher do meu lado falou assim, não é muguerço, é morcego. Eu falei, o muguerço é meu, eu falo do jeito que eu quiser. Nossa, mas essa mulher ficou brava comigo. <laughs> Ai, que grosso. Eu falei para ela, que você não viu, eu... eu... Olha. <laughs> Deixa eu mostrar uma coisa aqui para vocês. Essa dioneia, ela foi classificada assim. Várias pessoas falando ao mesmo tempo a mesma coisa. Ainda não tem uma avaliação específica. Alguém falou, ah, ela foi eleita, vamos escolher ela. Não. Essa daqui é a Dioneia Red Bull. Ela foi, ela foi, numa feira, se eu não estou enganado, avaliada como a Dionéia mais uma das mais lindas do mundo. A única planta que tem essa classificação, essa, desse jeito, é a Red Bull. Qual é a característica da Red Bull principal? No fundo da armadilha lá, tá vendo? Olha o vermelho, tá vendo? Ele não pega a armadilha toda igual. Vou comparar com uma outra dionéia aqui. Ah, mas eu não posso gravar que você começa a latir. Ah, meu Deus do céu. Pegar o celular. Mel! Não vou falar de novo, hein? Gente, eu pego no celular e ela começa a latir. Igual essa daqui, ó. Que é completa, tá vendo? Ó, todo vermelho. Isso não existe. Na dionéia a Red Bull. Ela é só o fundinho da armadilha. E conforme ela vai ficando mais velha, mais velha, ela vai ficando ainda mais nesse formato. Quer ver? Eu vou pegar uma ali. Que ela tá bem. Deixa eu ver como é que tá a minha aqui. Ah lá, olha aí, ó. ó. Tá vendo? Olha só. Ela fica com esse vermelho mais. Ainda fica pior. <laughs> Fica mais, muito mais, ela fica mais manchada ainda. É uma manchinha no fundo e a armadilha toda com esse contraste de verde. A Dionea Red Bull faz parte dessas plantas que tem características específicas, sabe? Werewolf, como assim específicas? Ué, porque não é uma Dioneia que vai ser só grande. Ah, uma Dioneia grande, todas elas são grandes. Grandes por grande, todas elas são grandes, mas. Vermelhas, todas podem ser vermelhas, mas. Com os dentes falhados, virados para fora. Igual uma dionéia que custa um absurdo. Custa um absurdo porque é raridade. Não é todo mundo que tem. E nós temos. E é essa aqui, é, inclusive essa muda é minha só. Eu tenho uma mudinha pequena ali, mas eu não vendo. Essa daqui é a dionéia Asmodeus. Que tem um nome de demônio, né? Eu acho que é isso. Um deus antigo. Um demônio antigo, Asmodeus. Tá vendo? Ela tem esse nome. Quem dá esse nome é um, um italiano lá. Francês, sei lá dá o nome de, de, desses monstros míticos aí, né? Essas coisas antigas ele dá nome disso, bezebu nome feio, né? Eu não gosto. Sou cristão, então ofende a minha religião. Alguns nomes fazem não não são legais para mim. Eu acho que pelo menos na cultura do Brasil não é um nome muito legal de se ter. Mas ele deu esse nome para essa planta. E a gente segue aí a risca falando dela É uma planta bem cara, viu gente? Bem, pra ter ideia, um exemplar dela foi vendido aqui no Brasil Por 380 reais, se não estou enganado Segundo informações que nos foi passada É uma planta muito valorizada E qual é a valorização das modelos? Por que, que ela é tão valorizada assim? Tá vendo o acidente na armadilha ali, ó? O acidente genético? Tá vendo? Ó, ela dá uma boquinha do lado Quem consegue ver a boquinha? Vamos ver se eu consigo dar um zoom Olha lá, tá vendo? Ó Ó, oh, tá vendo, na outra também. Não são todas que dão isso. Não são todas as plantas dessa desse clone que vão ficar desse jeito. É uma característica que depende. Eu posso clonar ela e ela não ficar igual. Então, para vender uma planta dessa, eu preciso ter a certeza que ela tem essas características. Coisa que às vezes um seedling pequenininho assim, ó, não deveria ter. Mas esse aqui já tem, <laughs> legal, né? Eu não posso vender ele agora. Mas quando ele tiver num tamanho legal e se eu quiser, aí eu vou colocar ele disponível para vocês. Interessante, né? Características que a gente tem aí nas Dionésias, às vezes a gente não sabia. Talvez você não saiba disso. A Titan, como que ela fica? A Mega Traps, a Master of Disaster também, a Master of Disaster, que é essa planta aqui, ó. É uma dessas aí, ó. Que ela pode vir a ficar com as características ou não. E dependendo do ano, ela não dá as características. Ela pula um ano. Realmente um ano ela dá, o outro ela não dá as características. Legal, né? Mais uma que você não sabia. Eu sigo daqui, começou a fazer cara de chuva de novo, gente. Nossa, como é difícil. Olha a chave, era no chave, era a chave, era no chave. Nosso cultivo de joionéia tá bem bonito. Agora eu tô separando as de Olha, já encheu a mesa aqui de novo. Tirando o muda de lá, pondo para cá, fazendo muda. As duas mesinhas que era para seedling, já virou muda de mesa de muda, de repicagem. Eu acho que tem um pouquinho de Dioné aí, hein? Tem não? Fazer uma limpeza aqui, hein, gente? Nossa. Olha o tamanho dessa diana. Ah, é. Essa daqui nem é grande. Eu achei que essa diana era grande, né? Olha só o tamanho dessa daqui. Vou pegar pra vocês verem. Olha isso. Maluco. <laughs> oh, olha o tamanho. Vocês acharam que aquela lá já era grande, né? Olha aí o tamanho. Rapaz, ele tá dando uma haste floral. Eu vou. Eu quero a semente dela. Eu sou um idiota. <laughs> Eu quero dessas giants aí para mim. Tem uma giant aqui que eu tô quase para oferecer ela para galera. Essa WB9 aqui. Tô pensando. Talvez. Eu não sei, eu tô só arrancando haste floral. As que eu não quero que dê haste não vai dar haste. Vai nada. Olha, TC03 Long Traps. Essa daqui qual que é? Ah, long Petiole. Ah, tá. Já vamos arrancar. A haste dela também, porque eu não quero que ela dê haste. Long Petio ali, olha o tamanho dessa planta. Tô procurando uma outra aqui que é para oferecer pra galera uma planta grande. Eu faço isso muito. De, of de oferecer. Olha lá, outra TC03 Long Traps. Então eu acho que eu vou oferecer aquela lá mesmo. É, acho que vai ser legal, o povo vai gostar. Vamos pegar ela aqui, cadê? Tá, tá, tá. Acho que é, vamos ver. Para finalizar, gente, acabei de voltar do almoço e estamos aqui já na empreitadaça. É... Como é que eu vou explicar? Tô meio perdido. A gente come, comi um pão com linguiça agora, rapaz, pensando num negócio bom. Linguiça, é... tomate, cebola. Meu Deus, eu amo cebola. Por isso que eu comi o rolo Mopes de boa. Antes você não conseguia, porque é só não lembrar do gosto da sardinha. Você não lembrando do gosto da sardinha, é o resto que você come. Gente, é... a dúvida, não é uma dúvida, né? Já, mas eu recebo isso. Se essa dioneia aqui, pequena, né? Esse tamanho aqui, se ela vai chegar a ficar do tamanho de uma planta como essa, grande. Existem fatores importantes para a gente entender. Isso daqui é uma dionéia típica. Isso daqui também é uma dionéia típica. Olha aí o tamanho. Só que isso daqui já é uma planta que a gente gosta de falar que ela tem raça, né? Uma towering giant. Já é uma planta com característica diferente. E aquela primeira? Essa daqui é uma é, long petile. Olha aí plantas adultas também vamos pôr aqui do ladinho para você entender o que eu tô falando né e essa daqui eu vou pegar a típica pequenininha aqui aqui tá essa daqui pronto essa planta vai crescer e pode ficar do tamanho dessa daqui mas o que é que vai determinar se ela desse tamanho vai ficar desse tamanho aqui primeiro a idade vamos levar em consideração a idade vamos Tempo que essa planta tem, ela tem dois anos, ela tem um ano, ela tem três anos, ela precisa ser adulta para ela crescer desse tamanho, essa planta aqui ela tem mais de dois anos, tá? Então é isso, começa aí, então ela tem que ser adulta. Cresceu, o que mais vai determinar o tamanho dessa planta? O cultivar. Qual é a espécie? Qual é o cultivar? Ela é a WB9, ela é a, uma dioneia típica, sei lá premium ela é uma dioneia selecionada ela é que qual é essa planta entendeu alguns cultivares de fato crescem mais do que outros como a dioneia B52 eu não tenho uma B52 adulta mas eu sei que ela fica bolachuda cara é uma das maiores do mundo a B52 tá então aí a gente tem cara diferenças fenotípicas, visuais dessa planta tá Cada uma possui uma característica específica. Segundo os especialistas, Dioneia não tem cultivar. São clones com acidentes genéticos diferentes. O que eu discordo, no meu ponto de vista. Eu. Mas eu não quero entrar nesse termo, nesse, nesse, nesse fato. Para não dar, ficar dando visão para pangué. Tá? Então o que, que acontece? É só termo de jeito de falar, tá gente? É porque eu não quero dar pano para manga. Visão para pangué é tipo pano para manga. Então, olha aqui, essa daqui é uma Towering Giant, que recebeu esse nome, esse clone, por quê? Porque ela dá armadilhas altas e gigantescas. Ela é enorme, cara. Talvez não pareça para você, mas ela é uma planta muito grande. Quando eu pego ela na mão, você entende o que eu estou falando. Olha o tamanho dessa planta, ela é muito grande. Essa daqui é uma dioneia típica, mas comumente falando, você já pode ver que ela tem alguma coisa nela que deixa ela tão grande. Ela é monstruosa. Olha aí o tamanho dessa planta, ela é muito grande. Isso aqui é uma long petioli e o que difere uma da outra é que em algum momento da história toda alguém pegou uma dioneia típica lá no quintal dele e falou assim: hum, vou dar um nome para esse negócio. Aí o cara foi lá, analisou, viu, viu e percebeu que não tinha nenhuma outra dioneia parecida com ela no mundo. Foi lá e registrou long petioli. E yep. até porque às vezes foi ele mesmo que cruzou e ele sabe os cruzamentos que ele fez, ele foi lá e deu o nome, tá bom? Na natureza existem cultivares que foram descobertos, Big Mouth, né, que é a boca grandona, é, a B52 foi descoberta da natureza, eu não sei, Salt West Giant, que são plantas que foram, né, uh, e a maioria delas de um cultivador incrível, que é o Best Carnivore Plants, que é um, um site internacional aí, tá? Então, cada uma tem uma característica fenotípica Diferente que faz essas plantas serem tão, tão, tão importantes. E aí a galera se empenha, registra, dá nome para elas, dá número, código de série e elas passam a pertencer à, Interna à cartilha internacional de botânica. Isso daqui é uma diana, UK são um 2, que tem esses dentinhos serrilhados e é uma planta que fica muito grande. E eu tenho na nossa coleção plantas absolutamente incríveis, como a Yellow Giant, que produz essas armadilhas bem grandes. E dá para ver que essa planta é diferente. Né? Essa daqui é uma Red Dentata. <laughs> Olha aí. Ou dentata Red, né? Olha que incrível! Bonito, né? Tem gente que gosta das vermelhas, tem gente que gosta das verdes. Eu gosto das grandes, eu gosto das pequenas, eu gosto das amarelas. Eu gosto dos dentes fundidos. Olha aqui, Essa daqui tem um dentinho. Deixa eu arrancar esse mato daqui, peraí. Deixa eu ver se dá, né? Saia daí, mato do satanás. Aí, saiu. Olha, profundas raízes. Aí, ó. Essa daqui é a Green Dog. Ou é a Triton? Deixa eu ver qual que é essa. Ah, essa é a Triton. Essa não é a Green Dog. Agora, cadê a Green Dog? Rapaz, eu acho que essa é a Triton. Eu acho que essa é a Green Dog, não é a Triton, não. Ah, não, tem, a, tem a armadilha Cúped. Então ela é a Triton. Essa é a Triton, ó. Dentes fundidos. Armadilha em formato de peixe. Eu tenho uma Green Dog em algum lugar por aqui. Eu sei que eu tenho. A diferença vai ser achar ela, mas tá por aí. Beleza? Bom, pessoal, é isso aí. Eu vou me despedir de vocês diretamente aqui do Universo das Carnívoras. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo longo pra caramba, do jeito que vocês gostam, né, seus danadinhos? Espero que vocês tenham curtido. Não deixe de se inscrever no nosso canal para você ver aí mais novidades. Talvez eu mostre mais algumas plantas depois para vocês em um outro momento. Vai no nosso Instagram também, arroba Universo das Carnívoras. O melhor, o maior. O mais lindo, o mais cheiroso e o mais interessante. Canal especializado em plantas carnívoras do Brasil. Um beijo, um queijo e até o próximo vídeo. Valeu e tchau.